Oh, I got lost on the way to you in an orange sky by the ocean blue. Every mile lost, my soul renewed, taken by the sunrise and the golden view. Walking slowly in the mountains underneath the constellations, yeah. This fight wasn't made for everybody.
amores, tudo bem com vocês? Então, gente, estou iniciando aqui hoje mais um vídeo aqui pro canal. Andei sumidinha aí, acho que já 2 dias, gente, porque tá muito corrido aqui pra mim. Fui fazer muitas coisas lá fora ontem. Mas hoje vocês viram aí que eu já comecei com limpeza e faxina aqui na minha casinha. E gravei pra vocês, tá bom? Pra começar aí já... Passei as roupas, né, que vocês viram aí no início do vídeo. E agora eu vou mostrar pra vocês já as roupas passadinhas. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou limpar os vidros, tá? Das portas aqui em casa. Então, gente, bora dar continuidade nesse vídeo aí. E eu já convido a você a se inscrever, se cair nesse vídeo aqui e gostar. Compartilha se você acha que alguém possa gostar da nossa família. E deixa um like pra estar ajudando no crescimento do canal. E bora pro vídeo. Ó, eu vou guardar as roupas lá e vou mostrar o vidro pra vocês na porta. Ele tá bem sujo, tá vendo? Olha, cheio de marquinha. Ele já tá uns dias sujo. Daí eu vou estar limpando essas portas aqui. Vou mostrar pra vocês com o que que eu limpo, gente. Ele fica bem limpinho. Ó, tá bem russo, bem sujinho, tá? Vou limpar essa porta aqui também. E vou aproveitar também e limpar lá da porta do meu quarto. Ver se dá pra vocês verem na imagem, gente. Acho que dá. Vê, ó. Então, eu vou mostrar pra vocês como que eu deixo ele brilhante. Agora também, gente, eu vou mostrar pra vocês as roupas que eu passei. Ó, vou aqui na minha varanda. Aqui tá João, fez bagunça. E eu passei essas roupinhas todinhas agora. E vou guardar, tá bom, gente? Então, eu vou guardar lá essas roupinhas, ó. Já tem roupa ali, tem mais roupa pra pôr no varal, tá bom? Então, bora lá. Gente, agora eu vou fazer aqui a misturinha para limpar os vidros. E o que que eu uso? Eu uso esse removedor aqui, ó, limpeza doméstica, né, multi superfícies para o dia. Ele é perfumado, tem um cheiro de lavanda. Ele é muito gostoso, gente. É, mas pode ser o tradicional também, mas eu gostei bastante desse aqui por causa do cheirinho, né, agradável que fica. É da Kimimp. Então, bora lá. Eu boto um pouco assim, ó, no olho mesmo.
tá vendo? E já tá bom. Aí pego um paninho e vou lá mostrar pra vocês. Ver aí que eu botei água com removedor. Daí agora eu pego um paninho de limpeza, né? Daí eu vou usar esse daqui. Coloco aqui. Separei a luva. Que eu vou colocar a luva, gente. Porque eu fiz mais unha, gente. Daí, ó. Agora eu pego assim, né? Aperto um pouquinho. E passo no ouvido. Vou passar aqui com vocês. Aí, ó, gente, vou passando aqui em todos os vidrinhos. E depois, quando eu passar em todos, ele já vai estar seco. Aí eu venho com um papelzinho, toalha e passo. Eu vou fazer aqui em todos, aqui junto com vocês. Yeah.
gente, o vidro ficou limpinho. E é isso, gente. Tá vendo? Ele fica bem brilhante, olha. Às vezes, gente, aconteceu de eu passar e secar muito na hora de eu passar o papel toalha, né? Mas o que que você faz? Você dá outra passadinha de novo, espera um pouquinho só e passa novamente o papel toalha. Daí ele fica bem limpinho, olha, bem espelhadinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado, gente, de ver essa dica aí. Me diz no comentário se você já faz assim, se você limpa com outros produtos, né? Eu limpava com limpa vidros, que é muito bom também. Mas essa dica do removedor também é bem legal, porque deixa bem limpinho. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu gravei aí pra vocês com muito carinho, com muita dedicação, gente. Eu não gravo muito coisa, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. E aqui em casa é muito corrido, tá bom? Mas eu gravei um pouquinho, eu espero muito que vocês tenham gostado. E se você é novo por aqui, já se inscreva. Obrigada por ter assistido até o final do vídeo, tá bom, gente? Um grande beijo e fiquem com Deus. Tchau!